Muito bem-vindos! Voltamos com o nosso modo carreira jogador e se liga, hoje temos novidade. Vamos ter um dia de rumo ao estrelato no modo carreira jogador. Como isso, Lucas? Talvez você pergunte. É o seguinte, dá pra botar essa câmera aqui profissional, teve gente que pediu pra eu fazer. Eu pensei, por que não fazer um episódio só especial com essa câmera, que é bem parecido com o Rumo ao Estrelato, ao mesmo tempo é diferente. Por quê? É parecido, manos, porque fica de trás do jogador, mas é diferente porque ela não roda 60 FPS, então não tem aquela fluidez maravilhosa, entendeu? Roda 30 FPS e outra coisa é que ela não é tão boa como a câmera do PES é, a do Rumo ao Estrelato. Mas vamos fazer um dia especial, por que não? Pra dar uma mudadinha, né? Pra mudar um pouco mesmo. E já deixa o like, se inscreve no canal, a gente já tem um jogo agora, de cara, manos, contra o Sheffield United. A gente tá bem em primeiro, temos feito gols, temos jogado bem, estamos caçando o nosso gol número 500. Bora lá. Ó, se liga, falei pra vocês, ela é diferente. Não é que ela não, tipo assim, 60 FPS deixa bem mais fluido, talvez, principalmente pra mim, que tá aqui jogando, né, sinta mais diferença. Não sei se pra vocês vai impactar tanto, mas acho que vai dar pra notar. Ao mesmo tempo, é um dia especial, como eu falei pra vocês. Já vamos pra cima, hein? Se todo mundo rendeu, ó, ó. Opa, seu juiz! Vamos torcer. Ela passa uma imersão legal, né? Essa é a verdade. Ih, rapaz, machuquei. Epa, já tentando aqui. Só faltava eu machucar, mano, nesse episódio especial. Aí não, né? Boa. Bora lá, vamos tentar arrancada, gente. Pela ponta. Vocês estão acompanhando de perto o Camisa 10 dando uma arrancada poderosa. Vamos pra cima. Ganhamos na velocidade. Linda arrancada. Soltou no Haaland. Haaland bateu. Voltou pra gente. Chutou. Travado, mano. É uma experiência bem diferente, né, cara? Jogar nessa câmera é bem da hora. Mas, como eu falei pra vocês, a câmera do Rumo ao Estrelato é realmente sensacional. É melhor que essa. É muito melhor. Acabei perdendo. Essa aqui tem uma parada legal, é que quando você vai correndo e chegando perto do gol, que você tem que fazer o gol, né? No caso do gol adversário, informação, ela vai aproximando e fica bem legal. Cruzamento, olha o Haaland! Quase meteu um golaço! Bola chegando a gente de novo. Soltei no Haaland. Olha o Haaland! Rapaz, o goleiro tá catando muito. Tamo no escanteio. Que defesa espetacular. Vamos ver. Cruzamento, a gente vai tentar brigar. A cabeçada prensou ali, uma cabeça na outra, né? Na bola. Ai, olha o perigo, olha o perigo. Boa, meu zagueiro. De novo vai vindo o time adversário. Agora o City dá aquela sofrida aqui atrás. Marcação, não consegue roubar a bola. Ó, que jogada perigosa. Chega alguém, chega alguém. Cortou pressão no ataque. Os caras estão tocando. Vai tentando ali entrar de alguma forma, mano. Eles não soltam a bola. Impressionante, ó. Aí perderam. Ah, não! Boa. Esse finalzinho aqui foi tenso do primeiro tempo. Já recebemos a bola aqui. Marcação em cima. A gente dá uma pedaladinha. Olha lá, ó. Apareceu bem aqui o Bellingham. O próprio Bellingham já toca pra gente. A gente traz pro meio. Vamos tentar o chute travado. Olha o Dembélé. Tentou um toque aqui. Consegui fazer o passe. Não, protegi, né? A marcação tá tensa aqui, mano. Soltar a bola. Ralandinho soltou mal a bola, de qualquer forma. Quase roubei. Boa bola. Pra fazer o gol. Tira o goleiro, mano. Não é possível. Rodrigo. Haaland. Rodrigo. Agora com Bellingham. Meu Deus. Com paciência. A gente bota na frente o chute. Gol! Uma batida forte. É da hora, né? Ver o gol acontecendo nessa câmera. A gente pedalou e soltou uma bomba, mano. Não deu pro goleiro. Dessa vez não deu pro goleirão. Uma paulada saiu do pé do camisa 10. E olha como o Guardiola já bota a gente lateral esquerdo, mano. Como eu odeio o Guardiola. Tem uma raiva do Guardiola aqui. Não, tipo, não raiva do treinador em si. Claro que eu fico falando que eu tô com raiva dele por causa da historinha que a gente vai criando. Mas raiva do... da inteligência artificial do FIFA, mano. Do como funciona o negócio aqui. Quando é que o cara vai... atacante vai virar lateral esquerdo, mano. E o lateral esquerdo vira atacante nessa tática quando o City tá perdendo ou empatando no segundo tempo. É padrão, sempre acontece, pode notar. A gente tá empatando ou perdendo no segundo tempo, o treinador vai e bota essa tática, que a gente vai pra lateral esquerdo e o lateral esquerdo vai pro ataque. Faz sentido nenhum. Aqui, galerinha. Vamos dar aquela provocadinha?
Opa, valeu. Só uma provocadinha de leve. Lucas. A gente escapa do primeiro. Bonito. A casa do escapa de mais um. Saiu bem. Muita cobertura pra vai levando. Tem a chance de fazer um golaço. Chute! Salva o goleiro. Mano, a gente foi limpando. Que lance lindo. Jogo parado. Escanteio. Vamos tentar de cabeça. Tira. Afasta, arrepio, escanteio. Já soltei no Dembélé. Dembélé devolveu. A bola colocada. Não pegamos bem. E acabou-se, gente. 1-0, só 1-0, mas tá bom, né? A gente tá jogando essa câmera que é diferente, não tem o costume, mas foi uma experiência bem legal. Com a vitória a gente chega a 78 pontos, estamos bem demais pro segundo colocado que tem 55. E cara, falando do segundo colocado é jogão contra eles. City contra United, temos um clássico gigantesco. E olha só, manos, depois ali da... A gente tem essa diferença pro segundo colocado, mas do segundo até o sexto, a briga é insana. Poderia até botar o sétimo aqui, tá? Então ali, tá bem disputado, é que a gente realmente tá mais... folgadinho na frente. Deixa eu ver como vai o time. Martinez, Garnacho. Tem o meio campo ofensivo ali. Anthony, Pedro, Silva. É um time bom, né? É um time bem bom. E a gente tá cansado. Vamos ver como é que vai ser esse jogo aqui. E é o clássico especial. United sai com a bola. Olha o Anthony. Já veio aqui atrás. Opa, deixamos o Anthony pra trás. Já sai de mais um. Linda jogada do camisa 10. Soltou no Haaland. Haaland. Girou, tocou. Lá vem o City. Theo. Tocou mal. Olha o Bellingham. Tenta o lançamento. A gente vai chegar. Bola quica aqui. Deu uma puxadinha. Solta o pé do Bremer. Rapaz, que jogada, velho. Tem Belê. Bota na área. Tira dali. O Manchester United. E agora é contra-ataque pros caras. É o Pedri. Szoboszlai. Pedro não era nosso jogador, eu tô maluco, gente. Caio Ribeiro, não, acho que não era não, né? Vem de vitória no confronto. Que bolão pro Haaland. Chegou bem o bastone. Olha o Lautaro Martinez, toca no Anthony. Tentou a tabela. Manhã, pegou a bola. Se manda o camisa 10, veio buscar a bola aqui atrás. Escapamos de novo. Tentar fazer esse passe. Ai, era lá no Dembélé, mas não viu o Garnacho ali no meio. Agora erra o Manchester. Valverde. Segurou. Toca bem. Invade a área o Lucas. Vai bater de esquerda. Impossível essa bola ter subido assim, mano. Não é possível. Inclusive na posse de bola. Mas o Chico pode fazer para desempatar. Quem não faz, leva. Quem não faz, leva. É, mano. Perdemos aquele gol que a bola subiu demais. O Lautaro vai lá e faz. Bonito. Olha lá. Trabalharam bem a bola, tocou e sozinho. Aquele gol perdido tá custando caro. Então vamos ver se a gente consegue um empate já seguido. Ó, o Dembélé. Eu me mexi bem aqui, hein. Dembélé toca na velocidade. A gente consegue ganhar do bastone. Vai bater, bateu! Gol! Pra empatar tudo no clássico. Rapaz, e o bastone tentou puxar a gente, mano. Vocês viram, né? Foi uma briga ali ferrinha pelo espaço. Ó, a gente queria ganhar na frente dele. O cara ficou puxando, puxando, não teve jeito. E a gente finalizou bem dessa vez. E agora é o segundo tempo. Primeiro tempo tudo igual. E aí, nossa senhora. É porque, mano, foi um pouquinho alto. Foi um pouquinho pra frente mais. Mas a gente tinha que encaixar um lindo drible ali no Anthony de primeira, cara. A gente escapou do Anthony. Opa! Anthony se irritou, fez a falta, mas o juiz deu vantagem. Haaland. A gente consegue dominar, tirar do zagueirão. Lá vai ele, lá vai ele. Bateu de esquerda! Gol! Gol, mano. Na hora que o Haaland tocou, a gente já saiu do zagueiro. E aí ele caprichou agora na perna esquerda, bateu bem. Recuperamos a bola. Tem três em cima da gente, ó. Opa, já faz a finta, estamos jogando muito. Se manda com muita velocidade. Tem o Haaland fechando no meio, passe pro Haaland. De Gea, mano do céu.
Tem um escanteio, vamos tentar aqui. O voleio! Rapaz, a impressão que dá é que é pro gol por causa da câmera. Olha o Elmas, entrou na área bem. Driblou, tocou atrás. Boa, Rubem Dias. Voltou pra eles. Rubem Dias, monstro demais. Demorou pra tocar, né? Nossa, mano, o cara quase saiu com a bola sozinho. Olha isso, que show de horror. Os caras vão vindo, Rubem Dias de novo. Agora a gente não consegue sair dessa pressão do Manchester United aqui. Tem que roubar a bola e fazer um contra-ataque. Hakimi sai bem dos dois, toca e... Manhã salvou, velho. Tamo pelo contra-ataque, hein? Tamo pelo contra-ataque, isso. Nossa, Bernardo Silva não deixou. Bernardo Silva não deixou eu escapar. Ah, não! Manhã! Que defesa. Escanteio. Ah, tava sem goleiro, olha lá, mano. Sem goleiro, cara. Grande vitória no clássico, jogo pegado. Os dois times jogaram bem, mano. É, rapaziada, vencemos e agora a gente tem Champions League, tá? Esse episódio tá pesado, mano. Episódio especial, ó, contra o Leipzig, quartos de finais, a gente eliminou o Bayern de Munique, então a gente vai se preparar agora pra esse jogo. Bom, rapaziada, então vamos se preparar pra esse jogo, como eu falei pra vocês, e o negócio é o seguinte, né? Vocês estão ligados que eu, ó, não sou o artilheiro da Champions? Isso é estranho na nossa vida, sendo que a gente, quando começou a jogar Champions, a gente sempre destruiu na artilharia. E bom, talvez com a câmera especial estilo rumo ao estrelato que a gente tá usando hoje, a gente não consiga esse feito ainda, né? Virar o artilheiro. Mas vamos tentar o máximo e vamos pegar aí o Red Bull Leipzig no primeiro jogo no nosso estádio. E agora que eu tô notando aqui, manos, ó. Por que não tá mostrando o nome do estádio do Manchester, que é Etihad Stadium? E tá mostrando o City of Manchester Stadium. Sempre foi assim, eu só percebi agora? E começou a partida. Boa bola. Vamos tentar um golzinho já de curva no início. Passou perto, mano. Tá na tela a escalação do Manchester City. Lembrando que nosso último jogo no, na Champions, a gente perdeu pro Bayern de Munique. Então a gente... Opa, peraí. Adiantei demais. Então a gente saiu aí das oitavas finais, mesmo classificando para as quartas, mas com um resultado negativo. Escapamos. Procurando espacinho aqui. Vamos chutar na mão do goleiro. Ó o contra-ataque. Vamos lá, vamos puxar por aqui, ó. Consegue escapar e leva na velocidade. Vai invadir a área. Cruzamento pro Haaland. Quase. Bora. Vamos lá, tentar de novo aqui. Vai vir outro marcador aqui. Tá muito marcado. Calma, filha. O City vai tentando achar um lugarzinho. Haaland. Tocou pra mim. Ai, esqueci da bola, vocês viram, né? Esqueci da bola, mano. Opa, passezinho errado. Agora é a nossa vez aí de aproveitar um erro deles. E a gente já consegue botar na frente. Com velocidade. Se manda, vai bater cruzado. Defesaça do goleiro, mano. Guardiola fica pistolaço. Tentar de cabeça não deu. Valverde. Bola chega na gente. O zagueiro tava esperto. Só recebi, ele já veio mordendo. Olha que perigo agora. Vai chegando o Leipzig. Fecha meu zagueiro. Boa. Escanteio pra eles. Escanteio de novo pra eles. Vamos ver se a gente consegue. Ai, ai, ai. Tira daí. Primeiro tempo se foi, gente. Jogo pegado. Boa bola. Vamos tentar de esquerda. O chute salva o goleiro, mano. Essa câmera é boa pra fazer isso. Jogar meio que de pivô. Tu tem uma visão boa dos zagueiros ali de costas. E aí fica legal. Cruzamento. A bola tá viva, tomou e tira a zaga. A gente traz pro meio. Solta o pé. Que defesa. Mano, a gente tá jogando muito. O goleiro tá catando demais. Vamos tentar o chute. Quase, velho. Agora vem os caras, boa. Vai, Bellingham. A gente consegue, tem. Isso, deu tapa. Haaland, faz o pivô, vira. Tabela no meio com o Valverde. Vai, Valverdinho. Boa chegada. Tentamos escapar, não deu. Boa, boa. Ai, não. Vambora. Os caras estão marcando bem, mano.
Já soltei a bola. Valverde. Valverde. Carrega. Boa a bola pro Haaland. O Haaland tá jogando na ponta. O Haaland cruza mal. Olha o saque. Ele é bom de bola. Cruzou. Boa. O Lucas escapou. Escapa do primeiro da falta. Já solta a bola. Ai, pensei que dava pro Haaland. Nossa, caí, mano. Caí com tudo ali tentando chegar no sacar. Não é a minha marcar, né? Essa é a verdade. Boa. Boa bola no meio. Theo. Boa bola pra ele. Lá vem a gente. Tem muita gente fechando aqui. Traz pro meio. Olha o chute. Mentira, cara. Não é possível, velho. Não é possível, mano. Era pra estar uns, sei lá, uns 3 gols pelo menos pra gente. Cara, que raiva desse goleiro, mano. Vamos ver o que vai rolar agora nesse escanteio. Vamos tentar brigar, tira a zaga. Cara, tentando marcar aqui o maluco aqui, velho. Eu tô cansadaço, mano. O cara corre demais. Pior que deu certo o ataque dele. Tô acompanhando ele aqui. Boa, Tomori. Toquei na frente. Talvez o último ataque. Foden. O que foi isso, Foden? Que bola horrorosa. A gente só empata contra o Leipzig. Cara, é o segundo jogo seguido na Champions do City que a gente não consegue vencer em casa. Perdemos para o Bayern de Munique e empatamos agora para o Leipzig. Mas, cara, eles mal chegaram no nosso ataque. Eles mal finalizaram, eu acho. Deixa eu até ver os números aqui. A parada foi o goleiro deles. Fez milagraços. Mas, tipo assim, absurdo. Foi isso, mano. Eles deram uma finalização no jogo. A gente fez 8, mas a gente não conseguiu vencer esse goleiro aí que estava no dia dele. Tanto é que se a gente olhar aqui nos melhores momentos, olha só. Goleiro, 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 goleiro. Tá em todas, mano. Tá em todas, cara. Ele salvou muito. Esse aí foi um absurdo. A gente sai bem. Solta uma paulada. A bola tinha passado dele, esticou o braço lá atrás. Olha isso, mano. Que defesa absurda. Já vamos olhar o calendário aqui, mano. Ó, a gente vai ter o Everton. E aí, o Leipzig é o próximo jogo já. Então não dá tempo de ficar remoendo muito, não. Ficar triste. Tem que treinar pra tentar vencer fora de casa. Um empatezinho no próximo jogo da Champions. Pênaltis. E aí é perigoso demais. E vamos fazer o seguinte. Então vamos continuar isso no próximo episódio. Mas eu quero saber de vocês. Continuamos mais um pouquinho com a câmera rumo ao estrelato ou não? Eu curti bastante. Como a gente tá jogando muito tempo com aquele outro tipo de câmera padrão, assim. Sei lá, traz alguma coisa diferente e dá mais vontade de jogar, por incrível que pareça, né? Pode parecer até um negócio meio estranho, tipo, nada a ver, falar, tipo, ah, vai dar mais vontade de jogar com a câmera. Pior que dá, pior é que dá. Como eu gravo muito vídeo de FIFA, eu jogo muito FIFA todo dia, quando muda um negocinho ou outro, mano, me dá um ânimo maior, tipo, e claro, quando muda pra melhor. Eu achei melhor, eu achei bem legal. É, não que seja melhor que a câmera tradicional, mas assim, foi uma experiência também legal, é isso que eu quero falar. E aí eu curti. Por mim, a gente continuava, pelo menos até o final dessa temporada, mas vou deixar na mão de vocês, beleza? Comentem aí, tamo junto e até o próximo vídeo.